Estamos aqui no jardim do Palácio Mateus. Gente, que coisa linda! Para você entrar aqui custa 13 euros para entrar no jardim e na casa. Só o jardim custa 9,5 euros. É muito lindo. Vamos lá comigo? Eu sou a Cíntia, sejam muito bem-vindos ao canal. Se você é novo por aqui, já aproveita para deixar aí o seu like e se inscreve, vem fazer parte dessa família. O Palácio de Mateus está situado na freguesia de Mateus, Conselho de Vila Real, distrito também Vila Real, antigo Trás dos Montes. Se você ainda não viu o vídeo de Vila Real, vou deixar aqui no card para você. A Casa Mateus foi mandada construir na primeira metade do século XVIII pelo terceiro morgado de Mateus, Antônio José Botelho Mourão. A casa foi sempre administrada pela família Souza Botelho. O projeto desse palácio foi presumivelmente desenhado pelo arquiteto Nicolau Nassone. O palácio é constituído pela casa principal, pelos jardins, a adega e uma capela. Eu não consegui ir na capela nem na adega. No interior da casa encontra-se uma biblioteca de 6 mil volumes, onde se destaca a célebre edição ilustrada dos Lusíadas de Luís de Camões, de 1816, e nas restantes divisões da casa poderão ser vistas inúmeras peças de mobiliários, tapetes, louças, vestes e relíquias. No lado poente da mesma ala, o terceiro conde de Vila Real instalou nas antigas salas de Mateus 4 quartos servidos pelo corredor proveniente da ala da biblioteca. Mais tarde, o seu neto, Dom Francisco, mudou aí a ala, conferindo-lhe um conforto maior e mais funcionalidade. O último quarto, esse do bercinho, ainda conserva o teto original. Entre os móveis de repouso noturno dos quartos, destaca-se no segundo um leito de cabeceira recortada e entalhada com um feixe de plumas no remate do período de Dom José I. Dentro das características que tiveram larga aceitação durante a época de Dona Maria I, o primeiro quarto mostra um leito de pendor neoclássico, de perfis retos e com a sobriedade decorativa que substitui as formas e a decoração entalhada dos ciclos artísticos anteriores. Estes aposentos conservam ainda no local de origem os armários encastrados, um deles em pau santo, com as frentes decoradas em molduras de tremidos. A escolha dos quadros que decoram este espaço obedecem às prescrições da época, que previam a pintura de temática religiosa. Na sala do tijolo, a sul do salão de entrada, dominam os retratos de Dom João V, Dona Maria Ana de Áustria e uma série aleatória das 4 estações executadas por um pintor do século XVII. Atualmente, a sala acolhe um consistente conjunto de contadores executados em vinhático, sissó e pau santo, onde é possível observar as características do chamado estilo português, que se distingue pela decoração de tremidos e pelos torneados, com fortes estrangulamentos. Nos exemplares de maior dimensão, Dom Luiz Antônio guardou criteriosamente parte do fundo documental da casa, tarefa que foi continuada por seu filho, a sala de louça azul. Nesta sala, antigo escritório, vem os retratos da família em óleo, gravuras, aquarelas e fotografias da época. O acervo iconográfico reunido desde o século XVII tornou-se numa expressão emblemática e simbólica da identidade, unidade e continuidade que o poder e o prestígio conferiam à família. Aqui a sala de artes sacras e salas dos paramentos. Nesta sala funcionou o primitivo museu instalado por Dom Francisco, terceiro conde de Mangualde, recentemente remodelados pela fundação. Gente, aqui tem a maior coleção de relicários. A qualidade e o número de peças de porcelana de importação que ainda podemos ver em Mateus são testemunho da verdadeira e do requinte dos usos da mesa
a que a casa plenamente aderiu, sobretudo a partir do século XVIII, através da aquisição de diversos tipos de peças de caráter decorativo e de vastos aparelhos de mesa em porcelana chinesa de encomenda, também conhecida por porcelana na Campanha das Índias. Aqui nós temos a sala rica, também chamada de sala de visitas. O núcleo de escultura é revelador das fortes convicções e da profunda religiosidade que os protagonistas da história da Casa Mateus sempre testemunharam. Aqui é a parte de baixo, ó, do palácio. Gente, muito lindo. Aqui, como no Museu dos Biscaínos, o chão é assim para os cavalos não escorregarem, porque eles normalmente entram aqui. Aqui, ó, dentro do passo, a gente passou ali por baixo. É lindo, gente, é muita história, muita coisa envolvida. Olha que bacana. Tô tentando levar vocês comigo em todos os detalhes. Aqui nós temos mais fotografias. E o jardim, que é a coisa mais bela, como sempre, né? Que me encanta imensamente. Olha isso. Estamos quase com o sol se pondo. Mamãe tá ali, vai bater uma foto minha. Bateu não. Olha essa árvore. Aqui é a parte de trás, ó, do palácio. É muito lindo, gente. Só isso que eu tenho para dizer. Que valeu a pena o passeio. Olha isso, gente. Que coisa linda. Nossa, adoro um jardim assim. Acho que eu já vivi num jardim desses. Sinto. Lindo demais, demais, demais. Tem esse pedacinho aqui, gente, aqui é muito grande. Eu tenho a impressão que eu não vou conseguir ver tudo, porque vai fechar. A gente tem um horário, né, para poder sair. E aqui, confesso que tá tão denso, sabe, a árvore tão escurinha. Ai, acho que vai escurecer, eu vou estar ali, não quero. Olha que lindo, gente. Aqui para fazer uma gravação de novela. É um arraso. Filme. Olha, incrível lugar. Locação incrível e perfeita. Olha essa flor. Não dá para deixar de mostrar. Que coisa linda. Muito bem cuidado. As árvores estão todas peladas porque estamos no inverno. Linda demais. Gente, eu vou virar. Olha esse jardim. Tarará. Coisa linda. Linda demais. Olha que belezura. Os pássaros cantando. Olha esse jardim. Olha isso. Que coisa linda. É um passeio muito bacana que eu super recomendo. A gente teve que pegar um táxi. Aqui em Vila Real não tem motorista de aplicativo, não tem. Mas tem o táxi, que dá quase o mesmo valor, dá um pouquinho mais. Mas é muito perto do centro, então deu R$ 5,70 e pouco. Valeu a pena, porque o passeio é realmente incrível. Agora, para quem vem de carro, fica um pouquinho mais fácil. Olha que linda a lateral aqui da Casa Mateus. Minha mãe tá vindo por aqui pelo meio, lá vou eu também. Vou mostrar lá na frente também para vocês. Olha essa árvore. Aqui é a lateral. E o jardim é grande demais. Sem contar aquela parte que a gente não foi, né? Aqui é a frente da casa. Chegar ali na frente do palácio. Aqui a frente do palácio, ó, tá com aquele tecido preto ali.
porque o presidente da Fundação Casa Mateus, que era descendente direto da família Mateus, 14ª geração, faleceu há pouco. Então aquilo ali é como se fosse um luto. Ali a gente vai sair por aquele portão e aqui tem um lago lindíssimo. Tem aqui também, ó, pela lateral. Ali tem um lugar para ir. Gente, o jardim é muito grande. Aqui é como se fosse um pelourinho. Ali eu não sei se é uma igreja. Essas janelas a gente viu aqui por dentro. Eu vou me despedir de vocês aqui enquanto eu espero o táxi para ir embora para casa. Se você gostou desse passeio, eu amei conhecer Vila Real, um lugar bem bacana. Então deixem um like para mim. Se inscreve no canal se você for novo por aqui. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, compartilha esse vídeo aí com os amigos de vocês que quiserem conhecer Vila Real.